Gente, eu tô aqui no cemitério de Nilópolis, tá? Estou filmando aqui pra você não falar nem muito alto, podendo chamar a atenção. Gente, isso aqui são os túmulos. Eu mostrei aqueles mausoléus que eu tinha mostrado pra vocês, tá? Isso aqui é os túmulos que tem aqui. Eu vou estar mostrando o nome que eu não falei, que eu não gosto de mostrar o nome de pessoas. Respeito a seus familiares. Mas quem gosta aí, se inscreva no canal do Buscador Real Oficial, que é o meu canal do YouTube. Tá? Isso aqui é outra parte do cemitério, simples, entendeu? Pessoas humildes que são enterradas aqui, uns aqui sem identificação, tá? Todas as partes aqui. Pô, se inscreva aí, dá essa força aí pro canal, entendeu? Não custa essa inscrição, é gratuito, gente. Bom, inscreva aí, tá? Dê aí seu joinha, seu comentário, né? Humildemente pro canal aí. É, quem não me conhece aí, já falei meu nome, Lucador Real Oficial. Entendeu? Se inscreva aí, tá? Vocês que gostam de ver cemitério, que curte, você que não gosta também respeito. Estou mostrando essa aqui da cruz que eu vi, ó. Bonito, né? Você vê uma arte tumular, né? Tem uns que são arte tumular e respeito aqui, seus pessoas aqui, eu peço licença. Estou filmando vocês, né? Eu respeito suas memórias, não conheço quem é, mas. Olha lá, gente, a cruz. Eu vou dar um zoom pra você ver. Olha lá a cruz. Eu vi, já chegando no cemitério, vi a cruz, olha lá, outro mausoléu, ó. Viu? Um outro ali na frente. Vou chegar lá pra filmar pra vocês. Ó. Vamos lá, vamos explorar. Deixa eu filmar aqui. Aí, gente, são os túmulos aqui próximo ao que vamos olhar. É muito interessante, né? Eu não vou falar o nome, vou mostrar aqui dentro, tá? Mostrar um pouquinho pra vocês verem. Isso aqui é outras partes aqui também do cemitério. Isso é lá na frente, que eu tô mostrando, ó, começo lá, os túmulos que tem lá. Isso aqui eu tô no meio, eu não tô lá. Lá nos fundos, olha lá. O final tá lá, ó, na parede, ó. Você vê, próximo até de um colégio, entendeu? Não é tão grande o cemitério, mas tem bastante gente enterrada. Entendeu? Vou ver se eu entro aqui um pouquinho. Vou mostrar a vocês aqui. Tá? Não vou focar o nome de ninguém, não gosto. Tá? Mas peço você, não é inscrito no canal, venha se inscrever humildemente aí pra ajudar, né, o canal a crescer. Vou ver se consigo chegar perto daquele mausoléu que eu mostrei pra vocês em zoom, gente. Bom, pra vocês verem, tá? Vou tá indo lá. Tá, vou lá em cima pra mostrar pra vocês. Outra aqui, ó. Sem identificação eu posso mostrar, entendeu? Agora, quando tem identificação, eu não posso. Cada família pode não gostar. Se sentir incomodada, né? Tem esses parâmetros também, né? Só já as pessoas podem, já mostra com o nome lá. Agora de ver foto antiga. Entendeu? Mas eu não faço isso, né? Respeita aí, desculpa também quem gosta. Entendeu? Eu não faço isso, gente. Bom, então eu não peço, entendeu? Mas se gosta aí, se inscreva. Tô chegando próximo, ó. Chegando. Eu tô aqui mais na parte de cima. Também tô vigiando aqui se não tem ninguém aqui me acompanhando, né? A gente tem que ver, né?
a mausoléu, ó. Tem até escrito o nome aqui, mas não dá pra ver, ó. Deixa eu até... Só que eu mostrei em zoom, ó. Bonito, né? Vou estar um pouquinho de sol quente aqui, né? Então, aí, continuando pra vocês, eu meti o brilho aqui do meu solar. Tá aqui um sol quente danado, tá um pouco escuro pra me ver. Aí, gente. Entendeu? Essa quadra todinha aqui. Acho que tô no morro aqui, subindo em cima. Lá embaixo onde eu vim. Aqui em cima lá, ó. Também, ó, tem a saída do cemitério. Aqui os lados. Não, tô só... Aí, gente, um outro mausoléu. Os outros que tem aqui, ó. Parte do cemitério, gente. Aqui de trás do mausoléu que eu mostrei. Me afastei, tinha um rapaz ali, te chamou pra conversar, mas eu não dei bola, não sei quem é, não conheço, entendeu? Aí a gente tem que ter cuidado, né? A gente não sabe as pessoas que tem aqui. Aí, continuando os túmulos que tem aqui. Eu outro mausoléu ali. Aquele outro ali também vou dar o zoom. Tem mais pra lá. Se inscreva aí, você que gosta, tá? Não deixe de se inscrever. E é isso, cemitério em Lopes, Olinda, tá? Vou estar descendo aqui pra baixo. Os meninos vão aqui. Capela, os outros túmulos que tem aqui. Aquele que eu mostrei em zoom, em zoom, né? Desculpa aí. Olha lá. O muro em volta. A outra frente do cemitério, os túmulos da frente. Olha lá, viu? Bacana, né? Quem gosta aí de túmulo, né? De vídeo de cemitério aí, de túmulos assim, acha interessante, vem se inscrever, pô. Entendeu? Se você que gosta, é que curte, né? Sei que tem pessoa que não gosta, mas vem aí, se inscreve aí no canal, né? Vamos fazer parte dessa família muito linda aí, né? Luz Cardoso Real Oficial, vem fazer parte dessa família, né? Venha ser um amigo meu aí nas redes sociais, no Instagram, no Twitter, no YouTube, né? Né, gente? Tá descendo aqui. Isso. Túmulo aqui sem identificação, ó. Deixa eu afastar pra vocês verem. Olha os outros aqui da frente que tem, ó. Esse vídeo vai ser de 10 minutos, vai ser um pouquinho grande, mas não tem problema. Quem gosta, quiser ver, vai assistir ele completo. Aqui um túmulo religioso, ó, de católico. Estou mostrando para vocês aqui. Acho que está aqui próximo.
muito bonito, né? Muito lindo mesmo. Estamos aqui aberto, não vou nem mostrar. Isso aí, até o próximo vídeo de cemitério. Se você gostou desse vídeo aí, desde já, não deixe de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. E fui, gente. Outro ângulo lá. E fui.